Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Hoje eu vim com uma novidade aqui no canal, tá, pessoal? Mais um vídeo aqui que vocês me pedem muito, que é o bolo no pote. Vocês falam, hey, nova receita aqui pra gente, traz receitas novas. Eu quero oferecer coisas novas pros meus clientes, tá? Pra mim ter uma variedade legal pra me oferecer. Então o pedido de vocês é uma ordem, com certeza eu vou trazer aqui o que vocês me pedem no canal. Hoje a receita é maravilhosa, gente. Pra mim é uma receita maravilhosa porque eu sou muito fã desse recheio. O recheio de hoje vai ser beijinho, com uma ganache maravilhosa do chocolate Gala, que é aquele chocolate branco maravilhoso mesmo. Então eu vim ensinar essa receitinha aqui pra vocês, espero muito que vocês gostem, tá bom? Então, pessoal, também queria muito falar pra você assistir esse vídeo até o final, porque eu quero passar uma dica super legal também pra você, quer tirar uma renda extra de até 5 mil reais por mês. Então essa dica é super valiosa, então assista até o final do vídeo que eu vou dar essa dica aqui pra você. Então se você quiser reconferir a receitinha de hoje, vem comigo. Bom, pessoal, aqui na nossa panela tem uma caixa de leite condensado, 3 colheres de sopa de coco ralado e tem também aqui uma colher rasa de sopa de margarina sem sal. Vamos ligar o fogo em fogo baixo e vamos deixar na consistência de brigadeiro para bolo no pote, tá? Então tem que ser um brigadeiro mais cremosinho, não a ponto de rolar, mais cremosinho. E depois, por último, a gente vai adicionar aqui 2 colheres de sopa de creme de leite, tá bom? Mas só depois que dá consistência aqui no nosso brigadeiro. I sat down by the ocean. It's that tears that I feel. Fill up with emotions. Could I taste them for real? Longing for you, longing for you. Oh, but I can't get back. What can I do, what can I do? Pessoal, agora a gente vai adicionar aqui 2 colheres, tá? Vou colocar nessa colher aqui mesmo, de creme de leite. Prontinho. Vai desligar o fogo e vai misturar aqui. Prontinho, tá, pessoal? Vai ficar assim, olha que recheio cremoso. A gente vai passar para um refratário e eu vou deixar aqui dentro da panela aproximadamente 1 colher, tá? Desse recheio, porque eu quero engrossar a ponto de enrolar, porque eu quero enfeitar o nosso bolo, tá? Eu vou fazer esse passo, mas você não precisa se você não quiser. Só se você quiser colocar um beijinho em cima do seu bolinho no pote pra enfeitar. Vou deixar aqui e vou mostrar pra vocês. O que eu deixei da ponta aqui de enrolar, eu vou colocar no congelador, tá? Até ficar firme pra me enrolar, fazer beijinhos pra enrolar em cima do meu bolo, tá? Agora eu vou deixar o meu recheio gelando na geladeira e a gente já volta. Nossa ganache, tá bom? Então vamos pra ganache. Bom, pessoal, pra nossa ganache, tá? Do Gala que a gente vai fazer, a gente vai usar aqui creme de leite, tá? Vou usar aproximadamente 1/2 caixa e vou usar aqui também 1 tabletinho desse chocolate Gala, né? Que vai ser o sabor do nosso bolo, né? Um beijinho com Gala. Então, eu vou pegar aqui, tá? Vou deixar mais ou menos 3 quadradinhos, uma fileirinha só assim, pra mim decorar no final, tá bom? Que é super importante você deixar. Aqui na minha cidade, pessoal, olha, é bem caro as coisas, R$5,19, os chocolates e tudo, né? Creme de leite também, ó, R$2,69, tudo é mais caro mesmo. Então, eu garanto que na sua receita final você vai gastar bem menos e vai lucrar bem mais, tá? Porque aqui é tudo mais caro mesmo. Então, é isso, tá, pessoal? Vou pegar aqui, colocar no pires e levar pro micro-ondas pra derreter. Você pode derreter também em banho-maria, se você quiser. Prontinho, pessoal. Olha como que ficou super cremoso.
Agora a gente vai levar pra gelar, tá? Pra nossa ganache, pro nosso recheio pegar uma consistência. E depois a gente já vem com a montagem. A massa do nosso bolo vai estar aqui na descrição do vídeo, tá? Pra você que quer fazer a mesma massa que eu, gente, olha que fofinha que fica essa massa. É uma massa branca. Ai, maravilhosa, eu amo. Eu já triturei ela, tá? Pra quem não sabe, eu trituro no liquidificador. Então, tá até quentinho, porque o bolo acabou de sair do forno mesmo. Então agora eu vou fazer a montagem Esse com recheio você. de beijinho já está pronto para nossa montagem do nosso bolo. Nossa ganache também, olha que cremosa. Nossa calda para molhar bolo no pote, vai ter três links aqui na descrição do vídeo para você conferir e fazer a sua. E a nossa massa do nosso bolo, tá? Link também vai estar aqui na descrição da nossa massa branca e da nossa massa de chocolate, caso você queira fazer com massa de chocolate esse bolo. Vamos para nossa montagem. No fundo do pote, a gente sempre coloca um pouquinho do nosso recheio, tá? Que é o beijinho, só para não ficar aparecendo a massa do nosso bolo. Suja um pouco o fundo do pote. Vem com a massa do nosso bolo, as colheres de sopa e aperta bem, para ficar bem rente as camadas. Fez isso, a gente vem e molha o nosso bolo com a nossa calda. Agora pega lá o nosso beijinho, coloca aqui uma colher bem cheia, tá? Bem generosa. Espalha para todos os cantinhos. Volta com a massa do bolo, duas colheres. Aperta bem. Agora a gente vem e molha novamente o nosso bolo. Bom, pessoal, vim passar a diquinha que eu falei pra vocês no começo do vídeo, pra quem quer ter uma renda extra, pessoal, de até 5 mil reais por mês vendendo doces gourmets, tá bom? A dica de hoje eu quero apresentar muito pra vocês o curso Doces Gourmets. Esse curso é para quem quer trabalhar em casa com doce e ter um negócio altamente lucrativo. O que eu achei bem legal nesse curso também é que ele é dividido por módulos, sabe? Então eu vou dar um exemplo aqui para vocês dos módulos que tem, do que você vai aprender com esse curso. Primeiro, você vai aprender os segredos dos brigadeiros gourmets. Segundo, você vai aprender o passo a passo da melhor palha italiana. Terceiro, você vai aprender a fazer bolos no pote. Você vai aprender também a fazer brownie. Você vai aprender a fazer receita de sacolé gourmet. Aqui no Paraná é conhecido como geladinho, mas em outras regiões é conhecido como sacolé, din-din, chup-chup. Tem vários nomes, tá bom? Tem gelinho. Então você vai aprender a fazer essa receita gourmet. E o mais legal que me chamou muita atenção aqui também foi que você vai aprender a fazer as famosas pipocas gourmets, que é um sucesso, né, pessoal? Então, eu achei muito legal esse curso. E o legal é que assim que você finaliza esse curso também, você vai ganhar um certificado de conclusão. Então, super indico para você conhecer esse curso. O link dele vai estar aqui na descrição do vídeo. Quando o curso é bom mesmo, realmente eu apresento para vocês. Então, o link vai estar aqui na descrição do vídeo, caso você queira conferir, conhecer mais esse curso e adquirir o seu. Então, o link vai estar aqui na descrição do vídeo ou nos comentários fixados. Então, essa foi a minha diquinha de hoje para você. E por último, vem com a nossa ganache. Vem com coco ralado, tá? Ou pode ser o chocolate gala, que mais para quem quer uma coisa mais barata, para quem que não quer gastar tanto, pode usar aqui mesmo o coco ralado, tá? Que é bem mais econômico, sua receita vai ser mais barata. E por último, que nem eu falei para vocês, vem enrolar uns docinhos, né? Uns beijinhos, que orna muito com o nosso bolo. E ia colocar aqui. Como a tampinha do meu pote já é alta, vai dar super certo. E fica assim o nosso bolo, tá? As laterais, eu vou mostrar para vocês como que ficou o resultado final. Vou fazer os outros potes e já mostro para vocês o resultado do nosso bolo. Essa receita no total, tá? Se você for fazer ela inteira, os ingredientes vai estar aqui na descrição, rende 10 potes, 175 ml, e eu vou mostrar para vocês o resultado, tá? Dessas maravilhas aqui. Vou pegar nesse daqui. Gente, olha que maciez, que delícia.
receita é maravilhosa mesmo. Façam aí, depois me contem. Façam para suas vendas ou para sua casa. Mas me contem aqui depois nos comentários, porque não tem o que me deixa mais feliz é vocês fazerem minha receita e depois voltar aqui e me contar o que aconteceu, se saiu. E eu fico muito feliz, pessoal, de saber a opinião de vocês. Então é isso, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Deixe seu like para fortalecer e eu ficar bem mais animada e trazer vídeos aqui no canal. Sempre vou trazer para vocês. Beijo no seu coração, fique com Deus e até o próximo vídeo.